Alguém sabe? Vamos descobrir com a tia. A tia tem uma coisinha bem legal. Tá certo? Vamos lá? No livro 2, Vivenciando e Aprendendo, vocês vão colocar nas páginas 13 e 14. Tá certo? Vamos lá! É uma musiquinha bem legal. Pra ver quem é que vai descobrir. Tá certo? Quando é que a gente dorme e acorda? Que horas a gente pode adivinhar? Vamos lá com a tia? Descobrir? Todo dia que amanhece, o sol aparece, tá descobrindo? A tia já sabe. Se descobriu, conta aí pra mamãe ou pro papai. Eles não sabem, não. Cantos escutar, para o café tomar, para a escola escutar, seus pais vão trabalhar, agora vão almoçar, na tarde vai brincar. Todo dia que anoitece, a lua aparece, a lua aparece. Todo dia que anoitece, a lua aparece, a lua aparece. Estão gostando da musiquinha? A tia tá. Todo dia que anoitece, a lua aparece, a lua aparece.
e ela já tá dormir e sonhar. E aí, descobriu? É o sol que amanhece, que a gente já conhece, e a lua, que é a hora de dormir. Muito bem! Agora vamos lá para a nossa tarefinha, que é bem legal também. Leia as palavras e escreva nos quadrinhos. Depois, pinte a primeira letra inicial de cada palavra, tá certo? Vamos lá com a tia? O S e o O, sol. Com o L, sol. O. Vamos lá dizer as letrinhas? O S, agora. O O. O L. Agora, vamos pintar bem caprichado, tá certo? Qual é a primeira letrinha? É a letrinha S. Muito bem. Vocês podem escolher qualquer cor, tá certo? Agora eu quero que fique bem colorido. Agora vamos para a próxima palavra. O T e o R. Té. Té. O R e o A, ha. Terra. Vamos agora colocar as letrinhas. O T, o E, o R, o outro R e o A. Qual é a primeira letrinha que iremos pintar? É a letrinha T. Pinta aí bem caprichado, tá certo? Muito bem. Vamos lá. O L, U, Lu. Com A, Lu, A. Vamos colocar a letrinha? O L, o U e o A. E qual é a primeira letrinha que iremos pintar? É o L. Muito bem. Capricha na pintura. Agora preste atenção. Troque os símbolos pela letra e escreva nas linhas abaixo as palavras que aparecem. Ó, os símbolos com as letras. Tem o retângulo. Tem o circo, que é a bolinha, está de vermelho. O retângulo está de verde. A bolinha, que é o círculo, está de vermelho. O losango está de amarelo, que é a letrinha A. O triângulo é a letrinha S. E o quadrado é a letrinha U, que é que está de amarelo. Agora, preste atenção. Vamos lá. Tem o símbolo triângulo. E a letrinha S. Aqui, que é a letrinha O. E a bolinha? L. Qual foi a palavrinha que formou? Vamos lá com a tia descobrir? Sol. Muito bem. Aqui, a bolinha está de vermelho. Qual é a letrinha? L. Aqui. E o último símbolo é a letrinha A. Qual foi a palavra que formou? Lu, A. Muito bem. Agora, desenhe um objeto cujo nome se inicie com a letra S e L. Aqui tem dois exemplos. Ó. Tá a letrinha S, pode ser o sino. Para a letrinha L, pode ser o laço. Não é legal? Vocês vão desenhar bem caprichado e depois caprichado também na pintura. Bem colorido, tá certo? Se você
você trocar o L pelo R, que palavra aparece? Complete a palavra e faça no quadro um desenho do que ela representa. Ó, aqui está a figura da lua. Ó, lua. Agora, se a gente trocar o L e colocar o R, vamos ver? O R, U, RU, com A, RU, A. A tia também tem um exemplo no desenho, bem legal, e vocês também podem fazer, tá certo? Ó, aqui é a rua, aí vocês podem fazer os prédios, umas casinhas, tá certo? Pra ficar bem bonito, tá bom? Agora, a tia tem uma coisa a dizer. A tia vai botar uma musiquinha bem legal pra gente se divertir. Um tchau. E a gente vai, na próxima vez, na próxima aula, voltar pra gente fazer outra tarefinha bem legal, tá certo? Beijo e Deus abençoe. Vamos lá, dançando com a tia, bem divertido, bem alegre. Tá certo, muito bem. Gostaram da tarefinha? A tia adorou. Até a próxima, se Deus quiser. Beijo. Estão aqui dentro com a turma da Pacaraca e leva.